Salve gamers! Suavidade com vocês, o gamer Gui Schuder está na lua para jogar o game retro Moo Patrol. Galera, esse jogo é do console Atari e ele foi lançado na década de 80. Bora começar? Eu controlo, galera, esse veículo e tenho que passar por obstáculos, pulando sobre buracos que nem esse que eu pulei agora e atirando em pedras que nem essa que eu acabei de atirar. Além de outros obstáculos que apareceram mais pra frente caso eu avance no jogo. E se não bastasse isso, galera, eu tenho que atirar também nessas naves alienígenas. Ou seja, galera, eu tenho que ter os olhares redobrados. Eu tenho que olhar pra baixo para ver os obstáculos que irão aparecer na minha frente. Como também eu tenho que olhar pra cima, não só poder atirar nas naves alienígenas, como também para poder desviar dos tiros delas. Apesar, galera, que os meus tiros, quando eu acerto os tiros das naves alienígenas, fazem com que os tiros delas desapareçam. Ao colocar para trás, galera, o veículo vai devagar e dá um pulo mais baixo. Avancei de estágio. Opa! De novo? Dá parada de vir buracos não? Ai, um tiro, tomei! Não consegui, galera, acertar o tiro, eu tive que ir pra trás. Se eu fosse pra frente, eu teria acertado os tiros naquela nave alienígena. E teria feito que o tiro dela desaparecesse. Mas na hora eu não pensei nisso. Não deu tempo de pensar nisso, né? Ah, não, não é pra dar pulo curto, não. Baixo não, é pra ter dado pulo longo. Eu diminuí a velocidade pra poder ver se viria um outro obstáculo. Bagaça, de novo. O veículo não pega a velocidade rápido, não. Ah, qual foi, jogo? Agora pegou a velocidade. Que bagaça. Perdi dois veículos. Rápido de bobeira. Beijei a pedra. Vou começar de novo, galera, pra poder ver se eu vou um pouco mais longe. Já que eu não durei nada. Não tô falando, galera, porque eu estou jogando concentradaço. Avancei. Sem ter perdido um veículo. Vou devagar. Ai! Pensei que eu não consegui pular. Pulei adiantado nas duas vezes. Ai, consegui atirar no tiro da nave alienígena. Senão eu teria perdido mais um veículo. O primeiro veículo, né, na verdade, nessa segunda partida. Ai, tomei. Não consegui ir pra trás a tempo. Perdi o primeiro veículo. Ah, não! Beijei! Não beijei! Sem bônus, não quero saber de bônus, não. Quero saber de avançar. Será que eu vou conseguir avançar, né? Ah, é novo obstáculo! Ah, não consegui pular a tempo! Que bagaça! Ah, de novo, cara. A parte traseira do carro pegou no obstáculo. Meu último suspiro. Esse jogo é muito difícil, galera.
Ah, tomei. Vou jogar mais uma partida. Pra ver se eu consigo avançar no terceiro estágio. Já que eu fiquei. Né, parei e perdi todos os meus veículos no início do terceiro estágio. Eu já sou ruim, galera, jogando games retrô. Ainda mais esse aqui que é bem difícil. O mais importante, galera, é mostrar pra vocês os games retrô. Pra quem já conhecia e jogou, pra poder se relembrar. E quem não conhecia, nunca jogou, poder conhecê-los. Então não me importo em avançar. Até porque não me importo em avançar e ir muito longe. Até porque que a maioria dos jogos retrô não tem fim. Só vão avançando de estágios. No caso, os games retrô do Atari. Do console Atari. Ah, não pulei. Eu botei pra cima com atraso. Botei pra cima, no caso, na alavanca do controle do Xbox One, que eu estou jogando. Que vocês estão vendo a imagem aí. Ah, pulei adiantado. Que bagaça. Alguns games, galera, não tem essa imagem do controle do Xbox One na tela. Porque... Ai, tive que parar de falar pra poder me concentrar no buraco. Porque, galera, eu tinha dado um problema nesse software que eu estou usando aqui pra poder gravar. Ah, já tomei. E aí tava dando problema no áudio e eu tive que parar de gravar nesse software. Ah! Consegui destruir as pedras. E aí usei um outro software que não tinha como aparecer essa imagem na tela. Deixá-la, né, no caso. As duas imagens, né? Tanto do meu canal, que está no lado direito da tela, no centro dela, quanto a do controle do Xbox One, que é por onde eu estou jogando, que está no lado esquerdo. No lado esquerdo, central da tela. Ai, tomei, galera. Chega, galera, de perder nesse jogo. Difícil pra caramba. Galera, vou encerrar agora e voltarei em breve com mais um game retrô no canal, para mostrar a vocês. Tamo junto, galera, e até lá.